Fogueira aqui na Rua da Mão Fechada, Rua Boa Vista, aqui de frente ao prédio. Hoje é 30 de junho e o pessoal continua fazendo a fogueira em pé. É uma forma de não deixar morrer a tradição. Interessante aqui, muita gente aqui ao redor assistindo. Aqui no bairro da Mão Fechada, 30 de junho, muita gente fazendo aqui, participando da brincadeira da fogueira em pé. Fala aí, Gilson. Não, eu tô por fora, eu tô... Faz o que você falou? Fazer uma declamação aqui, que nós estamos na Mão Fechada, fazendo uma fogueira, depois do São Pedro, alegria nossa e de todos os hidrolandenses, inclusive o dono Do museu? Do Museu Municipal de Hidrolândia. E nós estamos juntos aqui e convidamos a todos para no ano próximo ser melhor. Obrigado. Obrigado a todos.